Quantos mapas eu preciso fazer para pegar literalmente um Headhunter no quesito de farm? Lembrando que o Headhunter nesse momento dessa liga está sem Divines. Eu fiz essa mesma pergunta para mim mesmo porque, bom, essa liga eu não joguei muito e eu queria saber quantos mapas eu ia precisar fazer, se eu ia ficar muito tempo farmando ou não, para poder fazer um Headhunter. Então eu coloquei alguns mapas ali de um jeito bem simples, que é do jeitinho que eu gosto de fazer e que é do jeito que eu acho que você, telespectador, deveria fazer, que é bem de boa, para calcular aí mais ou menos quantos mapas eu precisaria para pegar o meu Headhunter. Bom, como você já sabe, eu tô meio atrasado na liga, né? Essa liga aqui é um evento. Então, eu bolei uma estratégia bem simples porque eu tava muito, muito sem tempo e passando mal, como vocês podem ver minha voz. E eu tô fazendo esse vídeo mesmo passando mal, então já deixa o like e inscrito. Bom, eu peguei 60 mapas de amostra e corri ele com apenas Teasel, né, para dar um quantity e coloquei também no device a opção de Shrine. Você não precisa colocar nenhum dos dois, embora eu aconselhe. Foram 180 caos em device para ter shrines e mais 240 teasels, que eu paguei mais ou menos 1,3 a 1,5 caos quando deixei snipando ali, beleza? Isso deu um custo para esses 60 mapas de apenas um único divine. Calibar, mas e o preço dos seus mapas? Quanto você pagou? Eu peguei eles no chão. Eu não estou contabilizando o preço deles e vocês já vão entender. Mas caso vocês queiram contabilizar ele também, você pode colocar que cada mapa deve estar custando aí de 3 a 5 caos e aí você vai totalizar aí de custo mais um divine ou menos. Mas, né? Vamos ser sinceros, pega esses mapas seu que tá parado e gasta eles, cara. Eu não utilizei nenhum tipo de scarab e nenhuma artimanha nesse farm. Foi puramente farm mesmo e nada demais. Mas qual foi o lucro final dessa paradinha, desses 60 mapas? Qual foi o resultado desse farm aí? Como que foi? Bom, ao contrário dos outros farms que eu contabilizava por hora, esse eu não vou contabilizar. Vou deixar para você calcular o seu próprio tempo, mas o meu tempo geralmente fica em torno de 2 minutos, então eu gastei em média 2 horas para fazer esse farm. Por que que eu não calculei? Porque eu estava parando ali constantemente para fazer outras coisas, para inclusive suar o nariz, que tá complicado. E ir no banheiro também, que tá difícil. Você pode calcular o seu tempo. Então vamos para a telinha do POI, que eu quero te mostrar um pouco do loot, um pouco da tree. Mas lembre-se que na descrição eu vou deixar o link aí que vai ter a tree, o regex que eu usei para os mapas. Eu vou comentar um pouco a respeito e vou deixar também escrito as principais coisas que droparam e seus resultados. Aqui na telinha do POI, esse foi o resultado. Uma coisa que eu quero atentar a vocês é o seguinte. Tem duas formas de ver esse farm, tá? A primeira é simplesmente o farm e acabou, e a segunda é algumas coisinhas que vieram a mais. O que que veio a mais? Veio esse shieldzinho, que nós vamos identificar ele agora, com 14% de block, e ele está a 7 divines, e vocês podem tirar ele da equação, beleza? Não tem problema, pode tirar ele da equação tranquilo. Eu vou deixar ele de fora e de dentro, vou fazer os dois cálculos com ele sem ele. No total vieram três buraquinhos daquele para a gente poder matar o boss que dropa esse shield, que eu esqueci o nome agora. Dos três, eu matei ele 2 vezes e ripei uma. É, eu sei, minha build não tá muito boa realmente, além da falta muitos detalhes. Uma eu peguei isso e uma eu peguei a Power Rune. Aqui, como vocês já viram, tá 7 Divines, que inclusive eu já vou colocar até para vender aqui por 7 Divines. E aqui temos o resto dos itens. Um outro adendo que eu quero dar é que essas Imperiais Claws aqui que estão aqui, Imperial Claw, ela tá valendo em book em torno de 15 caos, tá? Lá no TFT, mas você pode pôr de 10 a 15 caos aqui também, que as pessoas estão comprando. Inclusive, eu estava olhando para comprar, eu falei, por que que eu não boto no meu filtro? Eu vou deixar meu filtro também na descrição, tá? Tudo lá dentro. Porque eu peguei, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, se você for vender, vai dar mais ou menos quase uns 300 caos, ou seja, quase um divine ali só de claw. Então, eu aconselho vocês a pegar alguns itens. Tem outras bases que também estão valendo, mas uma das que vende mais fácil, na minha opinião, é Imperial Claw, tá? Então, ela tá aqui, vocês podem ver que eu tenho uma aba aqui só para ela que eu tô fazendo crafts. Depois, se vocês quiserem que eu explique o craft, eu explico também em outro vídeo. Todos os itens aqui já estão contabilizados, mas eu quero dar um adendo para vocês, por exemplo, em ter 17, quantos que
que dropou. Eu acho que a quantidade de T17 que dropou foi muito baixa, para ser sincero, foram só 5. Então, da próxima vez que eu vou fazer, eu vou utilizar o Scarab de mapas, porque o drop de T17 foi horrível, cara. Foram 5 em 60. Foi muito, muito ruim, tá? Aqui os mapas de Citadel também não foram muito bons, nas minhas sinceridades. A gente dropou aqui 9 mapas que contabilizam o Seer. Vocês vão ver que o preço dele tá em torno ali, tirando isso daqui, tá em torno de 40k, tá? Dá pra você vender um pouquinho mais em book, então a gente tem alguns mapinhas aqui interessantes. Agora a gente pode também olhar os do Elder. A gente teve também poucos. Eu achei realmente a quantidade de mapas muito, muito baixa, tá? Eu acho que dava para ter mais, foram 9 em 60. E temos aqui para finalizar os do Shaper também, que inclusive também, cara, deu uma quantidade muito baixa, na minha opinião. Eu acho que, por mais que eu tenha feito Walking Go, eu achei que droparia um pouco mais, eu fiquei um pouco decepcionado com esse farm. A gente tem outros mapas aqui e temos também os primos do Cortex, né, que são os mapas sintetizados. Os mapas sintetizados, geralmente eles não dropam muito mesmo, e pra minha surpresa eles droparam mais do que eu achei que dropariam, tá? Temos aqui uma quantidade de mapas. Beleza? Lembrem-se também que outras coisas valiosas são os teasers da Maven, que também dropou muito pouco. Cara, o drop, na minha opinião, desses mapas que eu fiz foram muito fracos, tá? Muito, muito fracos. Esses foram os teasers. A gente também teve algumas coisas que eu quero destacar, que é esse Eyes da Aurora e dois Divines, tá? Os dois Divines vieram de Delirium. Então, assim, não é um farm extremamente comum de vim, tá? Fora isso, são o resto dos farms aqui são farms super comuns, não tem nada muito demais, além da Power Rune também, né? Beleza? E aí eu vou contabilizar com vocês agora. Por que que eu não vou tirar nenhum desses farms? Obviamente que eu não ia tirar os mapas, né? Mas o Divine, nem o Aegis, que inclusive é algo que não vem com frequência. Porque esses farms aqui, em 60 mapas, ia vir alguma coisa realmente com valor de um Divine ou algo parecido. E eu acho que, como eu já disse mesmo, veio ainda foi pouca coisa, beleza? No site aqui, ó, o cálculo foram 28 Divines. Calculou tudo aqui em ordem das coisas mais caras e tal. Você pode ver a Power Rune, os dois Divine, os Bitmaps. Aí tem o Aes Aurora, os Ziggurat aqui. Eu não vou alterar, mas você consegue vender mais caro. Os Forbidden Tomes você consegue vender mais caro. Os Chisel da Maven também. Os preços estão defasados para baixo, moçada. Então, bom, no pior das hipóteses, a gente teria 28 Divines, mais os 7 daquele Shield, que daria 35 Divines nos 60 mapas. Só que a gente vai calcular apenas os 28 mesmo. Seriam 28 Divines dividido por 60 mapas, que seria 0,46 Divines por mapa. Mais ou menos meio Divine a cada mapa. E aqui vem uma coisa que eu quero falar para vocês. A gente pegou 478 mil de Gold. Eu vou deixar no final desse vídeo a telinha onde eu explico como transformar esse Gold em Divine. E vocês vão ver que esses 478 mil de Gold vai dar mais Divines que o próprio farm. Ou seja, o Gold que a gente farmou de 478 mil vai dar literalmente ali aproximadamente 35 a 40 Divines de venda, caso você queira utilizar. Eu não vou colocar ele na equação também, tá? Por quê? Porque eu acho que aqui eu só tô querendo falar mesmo do farm e é isso, beleza? A nossa trick que a gente utilizou, eu vou mostrar aqui, mas também vai estar na descrição. A gente não tá com a tri completa, vocês podem ver que tá faltando bastante ponto aqui. A gente veio cá e pegou bastante pontinhos de mapa, inclusive dava pra tirar um pouco pra pegar esses Scarab. A gente deixou uns pontos de Scarab aqui também, ó, beleza? Eu peguei os pontos de Quantity aqui, um pouco de Scarab e peguei as Shrines, tá vendo? Pra poder acelerar o processo. Peguei as Shrines, peguei aqui efeitos, né, dos explícitos dos mapas, que é interessante. Eu pegaria o resto se eu tivesse pontos, mas eu não tenho. Peguei um pouco aqui de Scarab e eu peguei aqui para dar pro os mapas do Conqueror e os pontinhos da Maven. Então, vocês podem ver que é super simples, mas vai estar na descrição caso vocês queiram pegar essa tri.
Bom, era isso que eu tenho pra falar. Tá aqui o videozinho que eu falei pra vocês aí de como fazer esse gold virar divines. E aqui um outro vídeo também que eu acho que vocês podem gostar. Forte abraço, se inscreve.